A olaria de Viana, de facto, tem as suas primeiras experiências com a presença romana aqui. Bem, o objetivo de António Isidoro de Sousa era garantir que as classes populares pudessem ter um ofício, porque dessa forma seria garantida a sua subsistência. Aí nessa altura que eu fui para lá, foi na altura, quando comecei a ir para a escola de olaria, foi na altura em que o Júlio Rezende foi para Viana do Alentejo, que esteve lá 2 anos. E nessa altura, ele deu uma grande evolução à cerâmica, porque ele não se cingiu só a ensinar desenho. Quando fui para Viana do Alentejo, eu sabia que essa oficina era, por assim dizer, uma escola de orientação ou de formação profissional. Formavam-se ali verdadeiros artistas para a execução das suas obras em barro. Eu estive na escola primária, até aos 10 anos. Depois segui e fui para a escola industrial, onde tive 3 anos, portanto, saí com 13 anos. Aos 13 anos comecei a trabalhar com o meu pai. Era um azul. O azul nunca podia falhar em lado nenhum. Ainda hoje é. Ainda hoje é trabalho 50% de azul e 50% de azul misturado com outras cores. E o meu pai lhes pediu a eles foi que entrassem com a louça pintada, sobretudo para retratarem os trabalhos do campo. Portanto, a tiragem da cortiça, a azeitona, a matança do... Portanto, tudo que é trabalhos de campo e tradições de alentejanas para eles tratarem, com base com a experiência que ele tinha tido. E depois dar-lhe a liberdade criativa para tudo o resto. Mas foi assim mesmo que começou.